Hoje eu deixo a mensagem de renovação. Precisamos renovar internamente para que isso vá para o mundo. Respeito, principalmente. É a gentileza, paciência com as pessoas. Altruísmo. Que as pessoas sejam mais altruístas. Vamos compartilhar o amor e o respeito. Bem comum. Alegria, felicidade. Que todo mundo fica bem. Paciência, sabedoria e força. O resto a gente conquista. Tem amor. Eu desejo pra Páscoa muita companheirismo pra todo mundo. Muita paz. Desejo alegria, né? Muito amor em família, que todos sejam muito felizes. Vocês comemorem muito com as famílias. Páscoa é um momento de alegria pra comemorar. Feliz Páscoa e amor no mundo. Paz e reino. Momentos de paz.